Olha o que acontece. A roda de quem é essa roda aí? Do Mac! E aí, companheira, companheira, companheira. E aí, meu? Cadela. Aí, eu poder! É o doido, é o doido! Aí, filhão! Vamos uma outra aí! Thank you.
E aí, Butão? Aí, mano. Coisa arada? Aí, mano, que eu vim descer na pedra rachada, tentei passar uma lombada ali, olha o que que deu. Ó, tatuagem nova? Prejuízo. Tatuagem nova. Fala se dá pra manter o agulho, ó. Cadê o patrocinador? Declarações Butão! Agora. Manda seu recado agora, aproveita. Já que você tá começando o ano, tava com maior vontade aí, ó. Tava mesmo, porque agora, ó. E aí? Tudo fudido das costas. Puta, tá começando a chover, fudeu.